Bem-vindos a mais um vídeo daqui do canal do Seu Inglês Nativo. E esse canal foi criado para que você aprenda inglês de uma vez por todas. Nós estamos no desafio dos 365 vídeos. Se você ainda não viu os outros que passaram, por favor, volte lá e veja. Não se esqueça, se você está chegando pela primeira vez aqui, considere o fato de você se inscrever no nosso canal, curtir esse vídeo, compartilhar para as outras pessoas, para que outras pessoas também aprendam de fato inglês de uma vez por todas. Eu sou Elton, seu teacher, e aí eu quero mostrar para vocês hoje como falar as horas em inglês. Então, todas as vezes que você tiver uma hora cheia, como aqui a gente tem esse one aqui, você vai simplesmente falar 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock e assim por diante. Aliás, já temos um vídeo aqui no canal que a gente fala sobre o 3. 3. Vale a pena você dar uma olhada como falar o TH em inglês, ok? Para não falar nem livre e nem árvore, tá bom? Vamos lá. Agora, mudando aqui. Depois que nós temos o... Opa, sorry. Depois que nós temos aqui o 1 o'clock, a gente tem o 1:15. So, 1:15, que também é muito usado pelos americanos. Isso aqui, ó, a quarter past one. A quarter past one. Então você tem o 1:15, mas você também tem o a quarter past one. Beleza? Uma outra coisa que os americanos falam é esse 1:30. 1:30. Então quando você tem aqui 1:30, eles também falam muito o half past one. E pelo amor de Deus, não é half. Não é half, ok? Half. Half past one. Half past one. Então aqui nós temos, ó, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock, 11 o'clock, 12 o'clock. Aqui nós temos o 1:15, or a quarter past one. 2:15, a quarter past two. 3:15, a quarter past three. 4:15, a quarter past four. E assim por diante. E depois aqui, 1:30, half past one. 2:30, half past two. 3:30, half past three. E assim por diante. Agora aqui precisa de muita atenção. Porque olha só, 1:45, 1:45, aqui vai mudar, pessoal. Aqui vai para a quarter to two. A quarter to two. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Olha esse cara aqui, ó. Olha aqui o que, que nós temos nesse desenho aqui. Olha o que, que a gente tem aqui. Presta atenção. Desse lado aqui vai ser o past. Então vai ser, ó, a quarter past one, a quarter past two, a quarter past three. Então, 1:15, a quarter past one. Beleza? Você vai usar o past. Agora, desse lado aqui, você vai usar o to, mas você não vai usar o to somente. Você vai usar o to e você vai somar um à hora que está dizendo. Então, se é 1:45, você vai usar a quarter, olha aqui, a quarter, ó, 1:45, soma um, a quarter to two. Se for aqui, 2:45, é a quarter to three. Se for 3:45, vai ser a quarter to four. Então, desse lado aqui, você vai sempre somar um e você não vai usar o past. Você vai usar o to. Beleza? Então, aqui usa o past, aqui usa o to. Show de bola! Eu espero que você tenha curtido o conteúdo de hoje. E, mais uma vez eu peço, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para que você não perca nenhuma das notificações. São 365 vídeos que nós estamos fazendo e eu espero que você curta cada aula.
curta esse vídeo, compartilha, comenta, fala aqui embaixo para mim sobre o que você tem dúvida, o que, que você gostaria de aprender aqui no nosso canal, ok? Lembrando que esse vídeo ele está saindo somente no canal do YouTube, então em todas as nossas redes sociais você vê chamadas, mas os vídeos são gravados e postados aqui no nosso canal do YouTube. É isso, eu espero você no vídeo de amanhã, um abraço, fica com Deus, tchau, tchau!